Ótima semana para todo mundo. Deixa eu já aproveitar e começar o programa aqui fazendo um grande alerta a você de casa que estava se divertindo, assistindo o Neto, sabendo na sua região sobre futebol. Mas sabe que está acontecendo algo no mundo que é muito triste? Olha, se a gente falar de uma situação como essa, que a grande maioria das vezes esses jovens se encontram, a gente fala de fentanil. Você fala, mas o que é fentanil? É uma nova droga, né, Alex? Quer dizer, boa tarde. É um medicamento que, usado da forma errada, vira uma droga, né? Vira uma droga e aí a gente vê cenas de pessoas praticamente tendo sensações de morte ali, de paradas cardíacas. Essa droga hoje, nos Estados Unidos, Kátia, mata quase 300 pessoas por dia, jovens. Isso nos Estados Unidos, que já foi detectado que essas pessoas morreram pelo uso do fentanil. Exatamente. E no restante do mundo, que as pessoas nem sabem disso? Pois é. Sabemos que no Brasil essa droga está chegando, já tivemos apreensões constatadas aqui, então o que a gente pede é a sua atenção, alerta hoje, você jovem, você mãe, você pai, porque esse assunto é muito sério. Se a gente lembrasse da chegada do crack, o crack também destrói a vida das pessoas, mas ele não mata. Sim. Ele vai corroendo e matando indiretamente aos poucos. Tira tudo seu. Fentanil, não. Não. Primeiro ele te deixa... Gente, não vou nem dizer um Walking Dead, que é pior que isso. Ele te mobiliza de um jeito, é como se ele assumisse o teu corpo, né? Parece que, isso, que a sua musculatura, você já não domina ela. Ele é como um anestésico, depois a doutora vai explicar, vai dar detalhes melhores, chefa, mas é isso, ele te coloca em situações, tem algumas pessoas que dizem que parece que você está tendo não sei quantas paradas cardíacas ali em tantas horas, em tantos minutos, é um negócio sério. Olha essa situação, essa moça. Eu acho que a gente até mostrou já algumas vezes aqui no programa, e é chocante mesmo, e a gente quer te mostrar para que você, acima de tudo, tenha noção do poder do fentanil. Você sabe que cidade como Filadélfia, por exemplo, que é uma cidade super tranquila, quer dizer, até agora sempre foi para mim uma cidade sempre muito tranquila. Mas é uma cidade que está tendo uma disseminação, vamos chamar assim, de pessoas com fentanil. Sim. Que você anda pelas ruas e você vê hora ou outra nas esquinas as pessoas nessa situação. E ninguém lindo, sabe, né, lá o que fazer. Maravilhoso, um lugar tranquilaço, nem assalto tem, não tem nada. Você vê que às vezes não tem a ver com o local, com a região. Não. E é muito cuidado. Imagina a gente aqui que já sabe, né, os nossos jovens, as pessoas na rua, a vulnerabilidade, essa droga chegando. E a gente vê, olha ali, aquele ali, coitado, chefe. Nossa, você viu? Gente, tem que se esticar para parecer a pessoa voltar, né? É muito triste. O Rafa fez um resumo pra gente nesse off, para você entender bem o que é o fentanil. Veja aí. As imagens impressionam. Esses são registros de usuários de fentanil, opioide responsável por uma atual pandemia nos Estados Unidos. A substância é 50 vezes mais potente que a heroína e 100 vezes mais que a morfina, além de ser extremamente letal. Apenas 2 miligramas de fentanil são suficientes para levar alguém à morte. Só em 2021, as autoridades registraram cerca de 70 mil óbitos por overdose da chamada droga zumbi nos Estados Unidos. Atualmente, esse número chega a quase 300 casos por dia. O motivo é o alto potencial viciante e o baixo valor econômico. É possível encontrar fentanil pelas ruas de cidades como São Francisco por aproximadamente $2 o comprimido. No Brasil, o fentanil já é utilizado há muito tempo na medicina como analgésico e sedativo. Ele tem o poder de diminuir as dores e acalmar o paciente. Tudo isso dentro de limites e de uma situação controlada, como o ambiente hospitalar. O problema é o uso recreativo e ilegal. A primeira apreensão foi no Espírito Santo, às vésperas do carnaval deste ano. A substância teria vindo de Minas Gerais e a polícia acredita que seria utilizada para turbinar outras drogas, como cocaína, LSD e êxtase. Cenas de usuários agindo como zumbis já são comuns por aqui. Irmão, a K9 já chegou aqui, viu, ó? K9 é cruel, viu, ó? Ah,
O fentanil também faz parte da composição das chamadas supermaconhas, AK2, K4 e K9. A chegada de uma nova droga sempre acaba despertando a curiosidade dos usuários. Qual a dimensão do perigo? Quais os efeitos no corpo de quem consome? Fentanil, epidemia à vista no Brasil? Essa e outras respostas agora, no Melhor da Tarde. Olha, a gente está com a doutora Nicole Queiroz, que é cardiologista, para a gente conversar sobre o efeito do fentanil na vida das pessoas e o porquê que... Sabe aquela diferença do remédio para o veneno? O que muda é a dosagem. Sim. E do remédio para a droga também. Então, vamos falar sobre isso. E a doutora Raquel está com a gente hoje também. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre as apreensões. Doutora Raquel Galinática, delegada e diretora da ADEPOL, que é a Associação dos Delegados de Polícia do Brasil. E eu acho que a batalha aqui é grande de todos os lados, né? Primeiro, antes de mais nada, vamos explicar o que é o fentanil. A Rafa até falou ali no início do nosso programa do quanto que ele é um remédio importante para diminuir a dor das pessoas. Então, esse é o primeiro ponto do fentanil. A ideia é diminuir a percepção. Então, não é só a analgesia. Eu diminui a percepção. É por isso que na forma recreativa é usada, para que a pessoa diminua a percepção da dor, da tristeza, do ambiente externo. Então, ele é um sedativo também. Ele então, faz analgesia. Outro mundo. Isso, ele faz analgesia, porque ele diminui o limiar de dor, de fato, assim, analgesia combinada. Eu uso ele quando eu vou entubar uma pessoa, eu uso ele numa dor intratável, num último recurso. Então, assim, a sua carta dourada, quando tudo dá muito ruim. Ou, na hora que eu tenho que manter em ventilação mecânica e na terapia intensiva. Mas isso em casos muito extremos. Muito extremos, tipo um câncer intratável, uma dor de um pós-operatório que está muito ruim. Que outras medicações já não funcionam. E normalmente é quando você tem acompanhamento. Você usa em casa, sim, um adesivo, se você tem um médico que te acompanha, porque é uma receita especial. Ou você está internado. Então não é uma coisa que fala, passei lá na doutora, não fiquei bem, ela me deu fentanil. Não é uma coisa assim. Não é que eu tô com enxaqueca, que vou tomar um remédio mais forte e tudo bem. Não. É mais fácil você receber uma morfina vioral do médico do que um PET de fentanil, que a gente usa muito mais ele hoje no Brasil, a posologia de tópico com o PET, com adesivo, que a gente troca ele, do que a gente prescrevê-lo via oral. Agora, o comprimido, então, já que vocês, como médicos, preferem o PET, né, que tem absorção pela pele, o remédio, o comprimido, quando ingerido numa situação como essa, o efeito é ainda pior? Sim, independente de quanto você coloca. Se a gente for pensar em farmacologia, o veículo, que é o que carrega a substância num PET, vai muito menos... Sim. Do que com? Eu sou professora de medicina. Quando eu vou orientar um aluno para usar o fentanil como para tirar um pouco a ansiedade do paciente e a dor ao ser entubado, então assim, estou numa sala de emergência, sim, ou na terapia intensiva, eu digo, faça uma microdose, porque a gente tem trabalho já mostrando talvez um não grande benefício do fentanil numa intubação. Então, já não é uma coisa que a gente usa assim o tempo todo. E usamos com muito critério, porque ele faz o rebaixamento do nível de consciência. Ele não deixa você só torporoso, faz a depressão respiratória. Nossa, ele complica todo o corpo. Por isso que as pessoas ficam assim. A gente tem aqui alguns dados. Nos Estados Unidos, para você em casa entender, quase 300 pessoas morrem por dia no país de overdose. Gente, 300 pessoas é muita gente, infelizmente. Essa tá uma curva ascendente, só tá crescendo o número de pessoas que estão morrendo com o uso da droga. Segundo o DEA, que é a causa número um de mortes entre americanos com menos de 50 anos, é essa droga. Sim. A maior parte do fentanil ilegal encontrado nos Estados Unidos é traficado a partir do México e usa produtos químicos provenientes da China. No Brasil, como que tá, doutora Raquel? Boa tarde. Boa tarde, Kátia. É muito preocupante. O fentanil, ele é de uso restrito ao hospitalar, como a doutora mesmo disse. E a gente tem percebido que facções criminosas têm desviado cargas de fentanil, principalmente na pandemia, aquela época da pandemia. E nisso, só no estado de São Paulo, na última década, quase 60 apreensões de fentanil nós temos notícias. Ainda é
ainda são casos episódicos. O fentanil ainda é utilizado, misturado com a cocaína e com a maconha, mas o que nos deixa muito assustados é que com uma pequena dose de fentanil, ele tem o poder de matar. Então, com 2 miligramas, né, de fentanil, ele mata. Então, misturado, muitas vezes o usuário de drogas, ele não sabe que ele está utilizando essa droga misturada pelo alto poder de vício então, que ele quer causa. Dizer, o traficante pega o fentanil, mistura junto com a maconha ou cocaína... E a pessoa nem sabe o que está consumindo? Sim, porque tem um poder muito viciante, 100 vezes mais até do que a morfina. 100 vezes mais a morfina? É, e 50 vezes... Não, 100 vezes mais é o poder de entorpecer. Agora, de vício, 50 vezes mais do que heroína. Então, a gente sabe que essa história do fentanil, aqui no Brasil, o fentanil ainda é muito caro. Então, por isso que ele é utilizado através de pós, mistura, para que essas drogas, elas sejam ali fornecidas para pro usuário, infelizmente, para o dependente, para que ele realmente não saiba o que está consumindo e o poder ali de matar esses usuários. É de destruição mesmo. Sim, ele fica agora, o que eu acho muito triste, quer dizer, que tudo é triste, né? Mas ainda mais sério é que o dependente químico, pelo visto, não tem noção do que ele está ingerindo. Não. O que já é péssimo usar uma cocaína... Vem uma cocaína turbinada com fentanil. Aí você fala, meu Deus, então mas eu vou matar são a pessoa? Os dados que são divulgados. Não tem nenhum dado exposto numericamente sobre profissionais da saúde. Eu, como professora e chefe de um pronto-socorro, de forma recorrente, tenho problema com profissionais da saúde em diversos serviços viciados que usam em fentanil? Com morte. Infelizmente. Costumam eles receberam as pessoas mais... com morte? Não, eles se mataram. Eles se mataram com fentanil? Não com o intuito de morrer, e sim de analgesiar a dor, de diminuir a percepção, ali. De dar uma relaxada. Meu Deus. Muitas vezes a gente tem relato de colega médico que vem a falecer, porque fala, a gente tem um jargão assim, perdeu a mão. O fentanil, ele fica lacrado numa caixa, e a cada 12 horas de troca de plantão da enfermagem, a gente faz a reavaliação, o checklist, do quanto tem, o lote que tem e se está de fato com o lacre. Tanto é que é um estresse quando acontece uma parada cardiorrespiratória e por algum motivo alguém deslacra o carrinho, porque o profissional que está no plantão vai ter que recontar tudo que está dentro, inclusive o fentanil. Qual é a facilidade do profissional que está dentro da área da saúde acessar essas ampolas? Ah, sim, claro. Mas é mais triste ainda, porque tem consciência do que pode infelizmente, acontecer. Infelizmente, ou usou uma vez, duas, então, não aconteceu nada. Então... Sabe aquela história que a gente ouve dos bombeiros? Quando entra no mar, água no umbigo, sinal de perigo? Sim. A minha água não chega nem no quadril, porque eu já estou esperto. Então, quando você vai muito confiante numa coisa, é quando você se coloca em risco. Isso com tudo e com droga não é diferente. E o corpo vai acostumando também, exato, né? Quanto mais você usa... Esse é o ponto do fentanil. Então, aí ele acostuma. Tira o medo. Precisa de uma dose maior, né? Ele tira o medo. Então, a gente fala que ele vai lotando os receptores cerebrais, ao passo que não começa a mais funcionar. E pessoas que usam, tipo, remédio para dormir em casa, precisam de uma dose mais alta para que ele faça efeito. Não é só isso, você tem um histórico. Olha, e falamos aqui, estão falando do Brasil, mas nos Estados Unidos a situação está caótica. A gente pediu até para o Jaime mostrar para a gente uma situação tão triste dessa mãe. Imagine, você leva seu bebê para uma creche. De repente, seu bebê tem uma teve uma overdose, teve não é isso? Teve uma overdose, a criança ficou ela pôs numa a droga embaixo do colchãozinho, na verdade, né? A dona da casa, a mulher que alugava os carros, deixou embaixo do tapetinho. A criança inalou, tocou um pouco e teve overdose. Triste, bebê. A gente tem essa matéria com... Nossa, é triste demais, né? Com o Jaime, direto dos Estados Unidos. Boa tarde, Jaime. Esse caso revoltante aconteceu aqui em Nova York, no bairro do Bronx. O bebê Nicholas Dominici tinha acabado de completar um aninho de idade. Ele foi deixado pelos pais nessa creche e morreu de overdose de fentanil enquanto dormia. A polícia descobriu um esconderijo da droga exatamente onde ficavam os colchonetes usados na hora da soneca. Outras 3 crianças que também inalaram a substância foram hospitalizadas, mas estão fora de perigo. A dona da creche foi presa junto com o homem que alugava um dos quartos. Eles vão responder pelos crimes de conspiração e assassinato.
Esse é apenas mais um triste episódio envolvendo a droga sintética, que é 50 vezes mais poderosa que a heroína, vem conquistando cada vez mais adeptos no mundo e é responsável por matar quase 300 pessoas por dia só nos Estados Unidos. A brasileira Lisa Oliveira trabalha na prefeitura de Nova York na manutenção de pontes e viadutos. Ela já flagrou de perto cenas chocantes de nova-iorquinos usando a droga em plena luz do dia. É como se estivesse Walking Dead, né? Você tá dentro de um filme. Você vê as pessoas ali paradas no mesmo lugar. E depois que essa onda passa, eles viram um bicho, né? Porque eles querem a droga de qualquer jeito depois, eles fazem de tudo. Hoje, o que está acontecendo muito, eles estão entrando na loja e roubando, né? Mas está acontecendo isso muito na Filadélfia. Para comprar a droga. Exatamente, porque como eles não conseguem dinheiro na rua, então o que eles fazem? Eles entram nas lojas, roubam alguma coisa e vão na rua vender. E assim que eles conseguem droga. E as mulheres, elas estão se prostituindo para poder conseguir o dinheiro para continuar com o vício. Para tentar deter o avanço do fentanil, esse kit está sendo distribuído pela própria prefeitura para usuários de outras drogas. Esse é um kit que está sendo distribuído nas festas, nos finais de semana, para os nova-iorquinos da prefeitura de Nova York. Ó, o símbolo da prefeitura de Nova York, que é um kit para você testar se você tem no organismo aí. Na droga. Eles estão colocando na maconha, na cocaína. É, no caso, as pessoas que vendem, né? Para poder viciar mais. Então eles estão diluindo em outras drogas. Exatamente. O fentanil. O fentanil para poder deixar a pessoa que usa aquela maconha no final de semana ou a cocaína no final de semana, deixar eles mais viciados para comprar só nesse vendedor. Olha, mas muitos adolescentes que nunca usaram droga ou nunca usaram fentanil, eles estão tendo overdose e morrendo. Sem saber. Repare nesse flagrante. Em pleno distrito financeiro, mais um flagrante. Esse senhor de camiseta quadriculada vermelha tá na crise, olha lá. Ele começa a se curvar. Não vou mostrar o rosto, claro, por uma forma de, claro, de privacidade dele. Mas olha, ele quase não consegue se equilibrar em pé. E a gente está num lugar muito movimentado, muitos turistas aqui. Esse aqui é o prédio da Bolsa de Valores de Nova York. Olha lá. E do dia a dia. E esse é o cenário que a gente tem visto cada vez mais em grandes cidades como Nova York. E, gente, a gente está mostrando até essa matéria. Deixa eu mandar um beijo para o Jaime, que está sempre ajudando a gente aqui. Está acontecendo nos Estados Unidos porque lá existe uma visão e uma cultura ainda, infelizmente, muito distante da nossa aqui. De começar a perceber quando a droga está entrando e agir de uma forma mais severa, não prendendo, mas tentando arrumar uma forma de capacitar e dar poder aos policiais de conseguirem agir de uma forma rápida. Coisa que aqui no Brasil demora muito tempo e a gente sabe que não é por falta de profissionais altamente capacitados. É de uma organização política que falta aqui. Mas a organização criminosa, essa é muito rápida em todo lugar. Então, você vê, nos Estados Unidos, eles estão usando aquele kit, dando para os dependentes químicos, para a pessoa ver se ela está usando só cocaína mesmo, ou só maconha mesmo, ou se tem fentanil junto. Porque se ela usar com fentanil, ela pode morrer. Foi o Jair falou, né? Com o adolescente que nunca usou, aí o traficante bota essa dosezinha para viciar e ganhar mais dinheiro, acaba morrendo. Mas mostra a cultura, né, Jair? Porque você falou a diferença. Mesmo sendo algo ilícito, como é aqui, eles entendem que a saúde pública, não é só crime, né? Não. Porque aqui a gente é todo mundo que é criminoso. Não é só isso. É? Agora, a gente viu, doutora Raquel, que quando aquela criança morreu de overdose, numa creche, ali, a pessoa está sendo indiciada por assassinato. Aqui no Brasil também, é claro, seria um homicídio qualificado,
um dolo eventual, porque ali aquela creche tinha o dever de cuidado. Sim. E a obrigação de era forma, essa, né? Displicente, largou as drogas ali, ou de proposital ou não, mas é um dolo realmente de primeiro grau, um dolo eventual. Mas eu queria fazer um retrocesso histórico em relação a essa droga. A gente sabe que em 1970, depois da guerra do Vietnã, muitos soldados já viciados com o ópio, por muitas vezes, para poder solucionar a dor que eles sentiam diante dos ferimentos ali na guerra, eles também começaram a se viciar em heroína. E esse tráfico ali, à época, nessa década aí de 70, nos Estados Unidos, ficou muito alarmante. E quando a gente vê a consequência que o opioide que estamos falando hoje, ele não é de agora. Então, a gente já vê uma cultura de uso que não é tão comum aqui no Brasil, justamente pelo valor, pela distância da Ásia, desse tráfico. Então, a gente está falando de mais de 50 anos. E muito tempo, né? Já lá, usando nos Estados Unidos e na Europa, e a consequência na segurança pública, no sistema de saúde, que está em colapso. Então, a gente vê que não é de uma hora para outra que o colapso, ele entra através das drogas. Mas ao mesmo tempo a gente vê que cada vez mais os traficantes, o crime organizado, ele quer aliciar mais pessoas de uma forma definitiva, porque essa droga, pelo que a gente viu, pelo menos nos Estados Unidos, vem para isso. Se se mistura junto com a cocaína, se mistura junto com a maconha, eu sou traficante, faz assim, bom, vamos comprar a da Kátia, porque a da Kátia é diferente, ela é turbinada, eu não sei o que ela faz com a droga dela, concorda? Com ela certeza. Ela bate, né? A galera que usa, da Kátia bate, eu vou comprar dela. Então eu vou comprar dela, porque a dela é diferente das demais, mas é claro, é batizada. E fatalmente essa droga, ela causa overdose e causa morte, porque é uma droga traficante, muito potente. Ele tem tantas outras opções, ele não vai nem se abalar com isso. Se a pessoa vai morrer, ele se quer vai o mercado. Morrer. Não. Então nem aí, porque né? De qualquer forma a droga vai matar. Vai. Se ela não for direta no uso da medicação, ela vai ser dos efeitos adversos que ela pode acontecer. Desde endógeno até fatores externos. Atropelamentos, alucinações que às vezes se joga de uma altura. Coisas que a gente já ouviu, inclusive na imprensa brasileira, isso pode acontecer. Mas que talvez, como não fosse tão divulgado, ninguém sabia que poderia ser o fentanil. Você não sabe por que a pessoa se jogou? Mas ela não tinha nada, ela estava super feliz. Por que que se jogou? Não é verdade? Vai saber. O problema da droga do fentanil é que as pessoas têm que entender que ela realmente faz analgesia, mas o grau de depressão respiratória dela... A que preço, né? Se eu não tiver o antídoto, se o médico não souber reconhecer que é o fentanil, que é muito difícil você reconhecer, a toxicologia não é rápida, mesmo da meia-vida, é uma droga rápida, e a gente perde paciente. Então, aí entra numa estatística geral, porque ninguém sabe nem por que foi. E aí, mais uma vez, a gente vê essa situação terrível. Tem perguntas chegando aí, muitas, né? Muitas perguntas, chefe. Todo mundo muito interessado no assunto. O Costa, até dá pra emendar aqui com a doutora Nicole, se ela quiser. Ó, triste demais toda essa situação e esse risco para os jovens, né, Kátia? Verdade. Como essa nova droga age no sistema nervoso da pessoa, que você falou da coisa da analgesia, mas... Então, ele vai te fazer sentir menos dor. Então, não é só dor física, a dor emocional também. Diminui a sensação de percepção externa. Então, frio, calor, fome, não sente mais nada. E começa a te levar para pensamentos soltos. Então, aquela sensação de preocupação que a pessoa estava, ela vai começar a esquecer. Só que na parte fisiológica, vai fazer você parar de respirar. Assim como diminui a respiração, que chamamos de bradipneia, ela vai diminuir a frequência cardíaca, que é a bradicardíaca. E com isso, levando ao colapso. Quer dizer, a pessoa morre... Morre. Sufocada ou com o coração parando. Ou de uma forma ou de outra. Aí o que é muito triste é a gente imaginar que já que a pessoa tem essas sensações de liberdade, vamos dizer assim, então tudo aquilo que te preocupava não preocupa. Isso, ela não fica solta como as outras drogas que causam euforia. Sim, mas ela tem consciência sentindo isso, que ela tá paralisada, jogada para baixo? Não. Então ela acha que ela tá bem. Se eu tomei sentada, eu continuo sentada. Ela esquece aquele período. Meu Deus. E quando ela tá assim, né, encolhida, ela tá tentando, respirar, ela tá tentando buscar oxigênio, reagir, mas ela não tem noção disso, né? Não. Ela quando volta ao normal, ela esqueceu que ficou desse jeito. Gente, ela pode não conseguir pegar pessoas mais, em depressão geralmente buscam esse caminho. Você acha que é natural pessoas que estão enfrentando muito momento? A gente não fala. Existem assuntos que são muito delicados, tipo suicídio infantil. Quantas vezes vocês viram
psiquiatras vindo em televisão e rádio para falar sobre abertamente suicídio infantil. E ele existe. Mas as pessoas não querem falar, mas aí eu acho que tem que ser dito da forma correta. Sim. É, porque o não dizer é você fingir que não acontece. Exato. Então, como você vai alertar as outras pessoas que isso de fato acontece, né? Tem gente que fala assim, ah, mas outras pessoas podem seguir o exemplo. Cara, você sabe, tá bom, um seguiu o exemplo, mas 40 famílias puderam livrar outras 40 pessoas, no mínimo, a isso. É uma pena. É uma pena. Eu acho que a gente tem que ter a responsabilidade de como vai falar. Por isso, quando a gente vai falar de um assunto muito delicado, no Melhor da Tarde, a gente traz sempre, se é um assunto como droga, um médico, e a gente traz uma pessoa que trabalha com isso frente a frente, com polícia, sabendo a real. São duas formas da gente enxergar uma situação triste demais. Para a gente conseguir entender a nossa posição quanto sociedade. Não adianta eu falar assim, ah, eu não vou usar mesmo, então dane-se. Cara, não é assim. E às vezes as pessoas pensam desse jeito, né, Alex? Você falou tudo, chefe, é exatamente isso. Inclusive, o Christian fez uma pergunta para a doutora Raquel. Ó. É. Boa tarde, Kátia. Qual a primeira ação da polícia em relação a essa situação, doutora? A apreensão, existe uma investigação, claro, em todo o departamento especializado, para que a gente possa detectar e identificar as organizações criminosas que também conseguem desviar cargas de fentanil. Mas é muito... Eu queria até pegar o gancho para a gente ver como não é tão simples quando a gente fala da liberação do uso de drogas em pequenas quantias. A gente sabe o problema nefasto que tem essas organizações criminosas justamente para continuar o vício e ter esses dependentes químicos do uso dessas drogas. Então, não é tão tranquilo a gente falar da liberação pura e tão somente. A gente tem outros periféricos que andam ali nessa problemática, sim, que acarretam o caos da segurança pública. Porque imagine, a pessoa fala assim, ah, mas estamos falando de liberar a maconha, não a cocaína. Ué, se mistura fentanil na maconha e outra. Na cocaína. Vamos falar, lá atrás, 500 anos atrás, 40, 50 anos atrás, a dita maconha era uma coisa. A dita maconha de hoje é outra completamente diferente, não é verdade? Com certeza, ainda é manipulada, tem a droga sintética manipulada, misturada com a maconha. Não é, elas não são puras, né? Não são ervas, elas são misturadas. A doutora ela pode falar de forma mais técnica e aprofundada a respeito das substâncias que estão ali misturadas nessas drogas. Então, infelizmente, o que se ingere, o consumo dessas drogas, é muito pior do que aquele usuário imagina. Imagina até nas apreensões que vocês fazem. Sim. Já dá para identificar também, sim, visualmente, não, sim, dá? Sim, visualmente não, mas para o laboratório, da perícia técnica, a gente consegue ver outras substâncias, até mesmo pedaços de vidro de ali vidro? Misturado em alguns tipos de drogas. Meu Deus, doutora Nicole, quando a gente fala, já que a doutora Raquel citou muito bem de liberação de droga e tudo falando da maconha, quais são os componentes que hoje se vê misturados à maconha, quando vocês recebem as pessoas? A gente tem assim muita dificuldade de identificar, porque o toxicologia não é em todo lugar. Hoje, vou te falar, semana passada estava faltando remédio básico no meu pronto-socorro. Às vezes falta para mim diurético. Então, essa parte do diagnóstico é muito difícil. Quem me ajuda é o pessoal que tá na rua para me trazer. O pessoal da polícia que verifica e me conta. Fala, foi encontrado com isso, tá aqui a droga. Por isso que a nossa parceria é sempre muito intensa. Médico da emergência com o policial e com o pessoal do bombeiro. E SAMU, claro. Porque na hora, a cena, quem viu primeiro, quem tem o que me contar... Dá para relatar quem... algo. Exato, que ajude, né? Exato. Então, se não tiver essa informação, Kátia, eu não sei o que é. Então, e é triste demais, porque às vezes a gente está vendo muitas vezes pessoas mais jovens, mas existem pessoas da terceira idade também, usando, e a gente falou esses dias até, né, em off, a gente estava no intervalo conversando com uma pessoa que veio ao programa, e que estava falando justamente sobre isso, de pessoas da terceira idade que começaram a usar cocaína, lembra? Justamente para se sentirem mais felizes. A depressão na terceira idade, cara, está cada vez mais triste. Alta. A pessoa nunca usou droga nenhuma, vai começar a usar na terceira idade. Depressão. E o fentanil é a mesma coisa, sim, né? Sim, sim, a depressão. Assim que a gente saiu da pandemia, a gente já saiu com um dado muito alarmante, 17% de aumento de prescrição de antidepressivo. E nas farmácias, que são mais afastadas, que vendem sem receita, e a gente a sabe que existe. A farmácia de bairro vende. Lógico que vende, a gente sabe disso. Vende. Tem jeito. De um pro outro. E se você conhece o dono da farmácia, fala assim, ah, me descola aí, depois eu trago pra você. Depois é eterno. E aí fica tudo por isso mesmo. Por isso mesmo. Então, essa parte de controle
E a manipulação? Como é que eu sei? Ah, a gente tá. A polícia viu, falou que tem esse dito fentanil. E os laboratórios clandestinos que a gente nunca chega neles? Ah, é impossível. Tem tantos mil, entendeu? É então fica muito difícil a gente falar o que tem ou não tem. Porque a gente tem, se a gente for analisar, a gente tem uma fronteira de um continente. É até cruel. É uma fronteira de um continente. Como você vai ter ali um controle total da sua fronteira? É mais fácil, vamos dizer, para os Estados Unidos, é um país menor, e as fronteiras são muito mais, vamos dizer, fáceis de serem controladas. Não falo só da forma política, não, estou falando da forma prática. Porque no Brasil você tem rios que cortam o Brasil inteiro, que junta com outros países. Então, é impossível você falar que você consegue ter um controle total das fronteiras, né? Deveríamos ter. É, mas é impossível, porque é uma, né, função, uma obrigação, sim, do Estado, né? E de todos os Estados federados. Mas você falando nisso me remeteu a outra situação. As drogas puras e melhores, digamos assim, elas são exportadas. No Brasil, sim, fica verdade, o pior, o lixo, do lixo das drogas, misturada até com todos os excrementos que a gente pode imaginar. Então, quem consome droga tem que ter consciência que está consumindo realmente a droga das drogas aqui no Brasil. O lixo das drogas, né? O lixo. Porque a manipulação... Gente, a gente vim agora do Congresso Brasileiro de Cardiologia, a gente estava discutindo sobre esteroide anabolizante, um trabalho que eu levei. Qual que é a grande discussão? Como é que eu vou avaliar uma medicação quando a gente está falando dela ilegal em laboratórios não qualificados? Porque eu não sei como que ele foi armazenado. Sim. Eu sei que o calor vai fazer a molécula modificar e com isso a resposta é outra. Eu não sei qual que é a mistura, eu não tenho dosagem laboratorial. Como é que eu vou falar sobre algo que eu não sei? E não dá pra saber, porque não. Hoje você faz uma análise, o fentanil daqui é meia rápido. Hora você faz uma outra análise de outro laboratório. E o fentanil vai sair, vai ser rápido, e porque as ele vai parar. Eu fico pensando, os pais, por exemplo, que estão assistindo o programa, querem ajudar o filho ou parente. Será que essas clínicas no Brasil, como essa droga nova, porque estão preparadas de fato para essa reabilitação? Eu tenho certeza que sim, porque todos os tratamentos para dependentes, eles têm um protocolo, talvez um ajuste com o fentanil, mas eu tenho certeza absoluta que a psiquiatria deste país tem total condição de fazer esse tratamento, mas que vá te garantir a cura... Quantas várias reinternações? Eu era recém-formada, eu trabalhava numa clínica, dando apoio como clínica. Eu tinha paciente lá que estava internado pela 15ª vez. Então, assim, internações mais ou menos, as famílias compram pacotes mais ou menos um ano. Você está imaginando 15 anos da sua vida você internado? E outra coisa, né? Isso a gente está falando para quem tem um poder aquisitivo melhor, que pode ir para uma clínica te dar uma assistência um pouco mais cuidadosa, vamos chamar assim, com psicólogos acompanhando, com um médico semana, 24 que seja, horas. Agora, nas clínicas que a gente vê que fazem milagres, vai? Uhum. Mas também muitas vezes não é o suficiente, porque não tem um efetivo médico ali presente, você vê que a taxa de pessoas que se libertam das drogas é cada vez menor. Porque não tem medicação, porque não tem profissional ali o tempo inteiro. Porque é difícil você desintoxicar o cérebro. Se fosse fácil, a política ia estar aí para falar, não, vamos resolver a Cracolândia? Porque, assim, trabalho está ali. Ah, eles usam mais o pronto-socorro, maior aumento de criminalidade, eu tiro as pessoas que vão querer trabalhar lá. Eu mesma não peguei, nunca plantei um por ali, que eu sempre tive medo. Os médicos chamam dos craqueiros, todo mundo tem medo pela agressividade. Mas se a gente continuar, a gente não é faz, a gente não querendo enxergar aquela região, né, doutora Raquel, vai perder a mão, né? Existe a necessidade de políticas com coragem. Não tem como amenizar a situação e colocar como uma responsabilidade individual. Essa responsabilidade não é mais individual. Não é. Quando o indivíduo ele utiliza drogas, essa droga fomenta todo o cerne ali das organizações criminosas, o tráfico de drogas é a semente realmente que fomenta toda a criminalidade. A gente fala do Brasil, extra fronteira, inclusive a organização criminosa que mais a rentabilidade maior de organizações criminosas é justamente o tráfico de drogas. Claro que é interessante que eles tenham os usuários cada vez mais dependentes daquilo, nem que se o preço for a própria vida. Porque não é a deles mesmo, né? É.